Forma mais à frente. E o Vitinho ganhou. Ganhou a dividida, entrou na grande área, cruzou, pintou. Gol! Do estreante Marinho. Numa jogada em que o Vitinho acreditou até o final, se recuperou, ganhou a dividida do Wellington Silva, rolou com o açúcar, Marinho, ele chega batendo na entrada da área, deslocando o goleiro Fernando, reveja, Marinho, para cair de vez nas graças do torcedor do Flamengo. Na intermediária de ataque, o toque é rasteiro, Everton Ribeiro, a bola chegou, foi pro Vitinho, tocou para trás, chegou o gol! Gol! Pedro! Pedro 21! Toque de novo do Vitinho, assistência dele outra vez! Dessa vez deu certo! Outra vez o Vitinho com ela, enfiada de bola foi boa, chegou por ali o Thiago Maia, Vitinho evitou a saída, o cruzamento pro Gabigol, vai fazer! Gol! Gabigol número 9! Viva o Vitinho, hein? Os três gols do Flamengo tiveram participação direta do atacante rubro-negro dessa...